chegou pelo zap, é o nosso assunto de agora, é isso mesmo. Incêndio ambiental na zona norte, na zona leste de Londrina, na Avenida Jamil Scaff. Os moradores não aguentam mais e pegaram o zap e mandaram pra gente. 999-52-5383. Veja só a denúncia do morador, vamos acompanhar. Agora, nesse exato momento, tacaram fogo na mata, ó. Aqui na Avenida Jamil Scaff, na Zona Leste, no Hernani Mora Lima. O povo não tem o que fazer. Viu, Buganza? O povo não tem o que fazer. Aí, ó. Faz isso. E o Corpo do Bombeiro acabou de chegar aqui também, ó. Ó, o fogo só tá aumentando, ó. Graças a Deus, o Corpo do Bombeiro chegou aqui e nós acionamos eles. Dezoito e quarenta e um, é desespero do morador, é queimada, é mato seco, é tempo seco, essa fumaça vai tudo para dentro de casa, não é? Atrapalha, é claro, a comunidade e atrapalha também o Corpo de Bombeiros, porque é um incêndiozinho como esse que tem que ser combatido um pouquinho ali, um pouquinho aqui, um pouquinho lá, que vai atrapalhando todo o resto do serviço. Deixa eu falar com o Gustavo Andrade ao vivo. O Gustavo está direto da corporação, direto do Corpo de Bombeiros, para falar sobre esse aumento, não é, Gustavo, nesses últimos dias de incêndio em vegetação, é isso? Isso mesmo, Buganza. Nós fizemos um pequeno levantamento e somente nesses últimos 12 dias, né? Ou seja, nesses primeiros 12 dias do mês de julho, já foram 11 ocorrências de incêndio à vegetação. Aqui ao meu lado, Tenente Justino, aqui do Corpo de Bombeiros, a quem eu já agradeço por nos atender. Tenente, quais são as semelhanças desses incêndios à vegetação? 11 ocorrências em 12 dias, é muita coisa, né? Boa noite. Primeiramente, eu gostaria de informar exatamente sobre isso. Essa época do ano que nós passamos, o inverno, às vezes começa em maio e vai até o fim de agosto, início de setembro, é uma época que tem muitas ocorrências com incêndio ambiental. Diminui a quantidade de chuvas, aumenta a seca, né? E a gente tem bastante ocorrências desse tipo. Londrina, nossa região, a característica daqui é ser muito quente, inclusive no inverno, né? O que facilita aí um inverno quente e seco, né, contribui bastante para esse tipo de ocorrências. É importante a gente ressaltar que esse ano nós tivemos menos ocorrências desse tipo do que o ano passado. Comparando com o ano passado nós tivemos mais ocorrências. Mas como vocês percebem, a gente já está alguns dias sem chuva, chove rapidamente, o solo absorve essa água e nós ficamos novamente com a vegetação seca. E as características geralmente são alguém que ou estava limpando o terreno, ou alguém que passou e colocou fogo por brincadeira, ou então alguém que jogou algum objeto e descuidou, né? Alguém coloca fogo, acha que pode, né, colocar fogo, poda uma árvore, limpa um terreno e ao invés de dar o destino correto para esse lixo, a pessoa quer queimar. E acha que é permitido, e não é permitido por lei. E, infelizmente, esse fogo, às vezes, acaba fugindo do controle. E aí essas pessoas ligam para a gente ajudar. Tenente, qual que é o principal obstáculo de vocês nesse tipo de combate ao fogo? Como o senhor disse, às vezes as pessoas colocam fogo propositalmente, o que pode atrapalhar também no trabalho a outros tipos de ocorrência. Mas qual que é a principal dificuldade dos senhores nesse combate? Uma das coisas que sempre, frequentemente acontece, que quem está ligando está longe do fogo, né? Está incomodado com a fumaça, né? Às vezes com a fumaça, ou vendo o fogo de longe e não consegue ter uma dimensão do tamanho do fogo. E liga para a gente, e a gente pede então para essa pessoa deixar a linha desocupada para uma pessoa que estiver mais perto possa ligar para a gente. Recentemente nós fomos em uma ocorrência aqui na Maringá, que várias pessoas ligaram para a gente desesperadas por causa da fumaça, e quando nós chegamos lá, o indivíduo da loja, né, no fundo da loja, ele estava colocando fogo dentro de um tambor em alguns lixo, alguns papéis, material, enfim. As pessoas ligaram para a gente desesperada. Obstáculos. A gente deslocar a nossa equipe para um incêndio que talvez, né, não precisasse. Fosse um incêndio tranquilo, um incêndio pequeno, que a própria pessoa conseguisse controlar sem ter que deslocar o nosso caminhão e a nossa equipe até o local. A gente vai, com certeza, né? Se você chamar, a gente vai. Mas uma coisa que a gente tem feito ultimamente e tem nos ajudado muito, a gente pede para o solicitante enviar imagens, vídeos, fotos do local através do nosso WhatsApp. Não sei se eu posso passar o número do WhatsApp. O WhatsApp aqui do Corpo de Bombeiros é 3373-2901. A gente usa essa ferramenta para auxiliar
Durante o atendimento de ocorrência. Quando você liga o 193 para nos informar que tem um incêndio, nós vamos primeiro perguntar se você está próximo ao local. Se você estiver no local, nós vamos pedir para você entrar em contato através do aplicativo de mensagens e enviar fotos e vídeos para ajudar a gente na tomada de decisões. Né? Às vezes tem outras ocorrências no aguardo, a gente tem que mandar o caminhão para auxiliar a ambulância quando as ocorrências são em vias que tem um tráfego de veículos muito grande, então a gente acaba precisando do nosso caminhão para outras situações também. Buganza, então é isso. Agora toca a sirene aqui do quartel do Corpo de Bombeiros. A gente agradece o Tenente Justino falando sobre toda essa situação. Então fica aí também o alerta dele, né? Passou inclusive um telefone WhatsApp para as pessoas que, caso visualizem alguma queimada, que procure o Corpo de Bombeiros e que os bombeiros façam o trabalho deles. Buganza. E se for ocorrência grave, já vai junto com o Tenente aí, Gustavo. Obrigado pelas informações. 3373-2901. Pode mandar o WhatsApp direto para o Corpo de Bombeiros para fazer a denúncia. Recado dado, chegou no zap, é só mandar mensagem que a gente põe na tela. Combinado? 18h46.